senhor levanta a mão embaixo de palma aí. Ô Cezinha, olha só. Isabel. Cezinha, Isabel e Carolzinha. Não pode falar que é negócio, pode falar que é negócio? Que elas estão gostando. Não pode falar. Tá gostosa, já falei. Aí. Uma salva de palmas para nossas mulatas maravilhosas, onde nós estamos todos de baixo. Brincadeira de você! Mas é gostoso no bom sentido, é gostoso de se ver estampando. É, explica esse negócio. É gostoso de ver estampando. Daqui a pouco os marinheiros pegam a minha pegada de pegada. Parceiro, fala maior. O povo quer cantar.